Sempre. E vamos para a nossa segunda parte do remix. Aula 2 hoje, vou ensinar passo a passo, tá? E vocês copiem, treinem bastante, quero vocês boa. E depois a gente começa. Depois a gente começa a montar a coreografia inteira, tá? Tô passando partes a partes para vocês aprender. Vamos lá? Aumente o som aí. Venha comigo de rosa. Essa é a aula de hoje e vocês viram que eu sou caracterizada de outubro rosa. Então hoje nossa aula vai ser de rosa. Quero que vocês coloquem uma roupa rosa, tirem uma foto e mandem pra mim. Beijo no coração, até a próxima aula.